Eles estavam eufóricos. Desde a saída, não conseguiam conter a empolgação. Na chegada ao shopping, a curiosidade tomou conta. As novidades saltavam aos seus olhos. É a primeira vez que eu estou entrando aqui nesse shopping aqui. E primeira vez que estou assistindo cinema também. A comemoração do dia 19 de abril, para esses índios caigangues, foi diferente. A Sedufismi levou eles para assistir o filme Xingu, que trata da história dos irmãos Vilas Boas e da criação do Parque Indígena do Xingu. Daí foi muito interessante do cinema, né? Que os nossos índios... Só que nós somos diferentes do cinema que saiu hoje. Nós visse as roupas já, né? Eu antes não era assim, né? Que os nossos pais diziam para nós, né? E agora modificou tudo os indígenas, né? Daí eu já conto com meus pais também, já com meus filhos, já vou contar, quando eu chegar vou contar para o que eu vi, né? Do filme ela conta de uma história de muito tempo atrás, né? Então, os indígenas eles vivem assim ainda, mas não é bem assim, mas cada dia que passar as coisas mudam, né? Então, do filme principalmente, ela alguma parte ela dá concordância com as nossas vidas de hoje em dia. No filme, a solução para a preservação da cultura indígena foi isolar as tribos para evitar contato com a sociedade branca. O cacique Natanael, da tribo Caigangue, tem uma opinião diferente. Isolar uma tribo para preservar sua cultura longe, eu não acho isso certo, porque a cultura nossa ela pode ser preservada em qualquer lugar. Porque eu sabendo falar minha língua, eu sabendo fazer o que meus antepassados faziam, isso já é a minha cultura. E isso é bem fácil de a gente entender e aprender em qualquer lugar. Só que a política pública é que faz isso, né? Cada vez mais se isolar, deixar o índio isolado.